Então galera, beleza? Daqui uns dias a gente vai estar testando esse daqui, essa geladeira aqui no inversor Otto 6K, beleza? Daqui um dia vamos estar postando vídeo aqui no YouTube com o inversor Otto nesse bichão aqui. Vamos ver se roda direitinho, beleza? Nós temos aquele congelador também, e essa ilha nós vamos testar. Valeu? Forte abraço!